Fala, criatura divina! Hoje, quinta-feira, já estamos no ar, exatamente às 13 horas e 30 minutos, para fazer o quê? O fervo acontecer aqui na tela da Band. Ó, tem até DJ, ó, olha só que chique, ó. Então vai, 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 joga aí em cima. Olha, ó, que isso, gente, olha, ó, autoestima lá em cima, né? Abaixa. Olha só, e as minhas convidadas já estão aqui juntinhas comigo para fazer a sua tarde acontecer no Tá Aí para Todos. E são elas, ó, Ruth Pereira é uma psicóloga clínica e home care, Raquel Mendes, vendedora, é isso mesmo? Olha, vendedora. E Celinha da Silva, uma líder cristã. E o tema de hoje, gente, ó, é forte, porque vamos falar sobre superação, fé e autoestima, que também está ligada ao empoderamento feminino. Mulher, você mesma, de todas as idades, continue aqui ligadinha com a gente, porque o assunto é do seu interesse. Porque o tema fala sobre três histórias com um processo espetacular. Tá bom pra você? E você, claro, não vai ficar fora dessa. Então, muito menos deixar de enviar os seus recadinhos aqui pelo nosso WhatsApp. Através de qual número? Joga na tela. 998-28-7070. E a gente vai fazer o fervo aqui, tá bom, minha gente? Mas, obviamente, tem recadinho? Sempre tem, lógico que sim. Então, joga aí, ó. E o primeiro de hoje é a Beth Martins, da cidade de Três Rios. Estou assistindo o seu programa daqui de Três Rios. Adoro o seu programa e os temas. Sem contar o quanto você é show. Tem que aumentar o horário do seu programa. Manda um abraço pra mim. Beth, delícia, delícia, delícia. Obrigado pela participação, tá bom? Olha, nós estamos ainda com fundo musical. Olha, hoje o negócio tá bom, hein? Joga mais. É a Joana também de Três Rios. Olha só. Boa tarde, meu amigo. Ótimo programa. Adoro. Hashtag tá aí uma hora. Tudo bem que botaram um ozinho aqui porque esqueceram o i. Mas não é tal uma hora, não. É tá aí uma hora, tá bom? Beijo, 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 beijo pra você. Obrigado, Joana. Beijo. Fernando Campos dos Goitacazes. Boa tarde, tá aí. Estou aqui ligadinho nesse fervo. Esse programa é top demais. Hashtag tá aí uma hora. E tá aí a campanha ainda pra eu conseguir mais 30 minutos pra ficar, ó, ao vivo com você na tela da Band, tá bom? Tem mais fervo? Tem? A Marilza Martins, da cidade de Barra Mansa. Boa tarde, tá aí, adoro o seu programa. Assisto todos os dias. Quero desejar um dia abençoado pra você e para todos do seu programa. Beijo, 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 beijo. Mandando beijo pra toda a minha equipe aí também, tá bom? Tem mais ainda? Tem a Luzia, da cidade de Volta Redonda. Boa tarde, tá aí. Acho muito chique seu trabalho. Adoro te ver na TV. Manda um abraço pra mim. Obrigado, beijo. Lógico que eu mando, Luzia. E mando beijo também, ó. Só abraço é pouco, meu amor. Obrigado pela audiência aí, viu? Tem mais? Ó, na cidade de Barra Mansa, nossa sintonização é o 8.1. Já sabe, vou falar todos os dias. Você que tem suas redes sociais e seus amigos que ainda não assistem, tá aí para todos, ao vivo aqui na tela da Band, vai lá e fala assim, criatura divina, sintoniza no 8.1 e assista o corpo dele jogado lá na tela, tá bom? Ai, ai, já tem intervalo? Já tem intervalo? Não, ainda tem um recadinho. Hoje é o dia da secretária, no dia 30 de setembro, lembre-se de quem, o que que é, gente? Nunca esquece de você, olha, tá bom, ah, não. Aliás, não deixa você esquecer nada, né? Eu prefiro ler ali na outra tela. Então, dia da secretária, beijo, beijo, beijo pra você, secretária. Se eu depender da minha secretária aqui, meu filho, eu esqueço tudo, porque ela esquece de me dar o recado. Pode falar o nome? Não, né? Não, melhor não falar, pula essa parte, entendeu? Olha só, agora nós vamos para o intervalo, eu vou tomar uma aguinha e eu volto com as minhas convidadas para você aqui na tela. Manda sua pergunta, a gente responde no ar. Fui, beijo! Foi um intervalo rapidinho com os meus anunciantes e eu já estou de volta aqui, onde? Na tela da Band, somente para você, tá bom? Boa tarde, meninas, tudo bom? Tudo ótimo. Vamos começar a trabalhar, que eu preciso saber dessas histórias? Então vamos lá, eu vou começar com a Raquel. Raquel, como foi o seu processo de alfabetização nas rotinas na escola, hein, criatura? Bom, eu comecei a estudar com 10 anos de idade na escola,
Porque na época que eu era criança, hoje eu tô com 37 anos, com carinha de 20, mas na época eu não tinha o suporte para poder estar recebendo crianças com deficiência, não tinha acessibilidade. E graças à minha mãe, que pagou aula de reforço para eu poder estar aí aprendendo a conhecer as palavras, os números, né? Aí, por intermédio de um teste da escola, né, eu consegui passar e entrei direto para o primeiro ano. Aí nunca mais saí. Olha só, o Raquel, hoje é obviamente a gente aí depois eu posso incluir você aqui, porque você pode me dar um suporte. Hoje ainda há uma grande rejeição com pessoas com deficiência, né? Então, como que deve ter sido para você anos, anos, anos atrás, né? Na primeira chegada sua dentro de uma escola, como que foi a aceitação? E isso lá atrás era muito pior, porque ainda existe hoje. Como foi a sua aceitação lá? Olha, A foi resistência foi meio a muita? meio, né? Graças a Deus a gente teve bastante retorno, assim, uma aceitação muito boa, tanto por professores, funcionários das escolas, e alunos mesmo. Porém, por outra parte, teve pais que tiraram o filho da escola para não estudarem comigo. Ah, teve isso Sim, também? infelizmente. Eu vim saber disso bem depois, mas eu fiquei, né, chateada com isso, porque é um preconceito, né? E como você bem disse, até hoje ainda existe barreiras, né? Mas não tanto quanto antes, né? Antes eu e a minha mãe sofremos bastante por conta disso. Tinha muito preconceito no ônibus, que eu andava na cadeira de rodas, e aí o motorista às vezes não parava pra gente quando tinha que botar a cadeira E de mais rodas. um detalhe, né? Mais um detalhe. Naquela época ainda não existia essa semi-acessibilidade que tem hoje, que são os elevadores para receber cadeirantes, né? Porque falo que é uma semi porque não são todos os ônibus. Então já começa por aí, né? Já começa a fragilidade do serviço público oferecido à população, já começa por aí. Onde isso pode prejudicar o desenvolvimento de uma pessoa que tenha deficiência como ela? Essa rejeição. Eu tenho alguns dados aqui, mas eu quero perguntar para você agora. Sim, é interessante na fala dela, né, puxando um gancho, que ela comentou que os pais se sentiram incomodados, né? E aí a gente vê que o preconceito muitas das vezes é aprendido desde pequeno, porque a criança não nasce com isso dentro de si, mas muitas das vezes olham para os seus pais que têm um tipo de preconceito e acabam projetando aquilo, seja em forma de bullying, em forma de algum tipo de ofensa. Isso com certeza vai impactar na autoestima, porque é desde a infância que é construído. Então, o que a pessoa escuta, a forma como ela vê as pessoas olhando para ela, vai determinar como ela se sente na É vida adulta. cultural, então. É Exatamente. cultural, o que não deveria ser, não é isso? Nós temos alguns dados aqui, deixa eu ver aqui, ó. Limitações físicas, mas a realidade é bem distante do que prevê a lei. A começar pela inclusão das pessoas com algum tipo de deficiência, a estimativa é que quase 24% da população brasileira, o equivalente a 45 milhões de pessoas, possui algum tipo de deficiência. Fonte da revista O Tempo, 2021. Isso é preocupante? Esse é um número preocupante, isso? Sim, é importante a gente saber que existem, né, as pessoas com suas necessidades especiais. Isso sempre existiu, né? A partir desses dados, a gente precisa entender que é necessário que a população, né, que todo o sistema se enquadre a isso. Entendi. Deixa eu pular aqui, deixa eu inserir a Celinha aqui. Celinha, boa tarde, Boa delícia. Nós já tarde. nos conhecemos daquela reportagem que foi feita lá no bairro Nova Esperança, não é isso? Com a Sim, Emily, não é isso? sim. Aliás, depois você me dê notícias, né, que eu gosto de saber. Sei que a Drogaria Moderna mandou entregar cadeira de roda, mandou Mandou. entregar cadeira de banho. Isso Isso. foi muito legal, isso porque esses dois itens não estavam ainda inclusos dentro dos presentes que ela recebeu, mas agora eu sei que já Realmente, chegou. já Vamos lá. chegou. Como você estimou sua memória durante o período do seu AVC? Você sofreu um AVC? Sofri o AVC, fiquei 2 anos sem andar. E através de muita oração, né, eu consegui vencer. Através de muita Isso, fisioterapia eu ia falar, também, temos porque profissionais envolvidos muitos aí. acham que a fisioterapia não adianta, mas a fisioterapia é a eficiência para a gente desenvolver, porque eu
paralisei o meu lado esquerdo todinho, boca, mão, não escrevi. O que foi ótimo, porque eu sou praticamente um médico sobre AVCs, porque minha mãe teve 11. Meu Deus. E que ótimo que quando acontece do lado direito do cérebro, paralisa o lado esquerdo e esse tem toda a possibilidade de voltar a funcionar. Sendo ao contrário, quando acontece no esquerdo, ataca o lado direito, ele não volta mais. Então, eu sou praticamente um expert no assunto. Olha que chique. Que bom. É. E outra coisa também, afetou sua fala ou não? No início, sim. Eu fiquei um ano sem falar direito. Falava tudo torto, tudo errado. Pensava que dia era noite, noite era dia, mas graças a Deus consegui superar. Eu falei isso, porque eu quero mandar um abraço para a fonoaudióloga, que é de uma sumidade, que chama-se Adriana Zappa. Minha mãe ficou sem fala um ano e dois meses. Não ficou falando errado, ela ficou muda. E a Adriana Zappa desenvolveu um programa para minha mãe, e que um ano e dois meses depois ela voltou a falar. Então, a gente, profissionais como essa, a gente merece o meu respeito e o respeito de toda a população que conhece essa profissional. Adriana Zappa, te amo de paixão. Beijo. Aparece aqui na minha tela para falar sobre o seu trabalho, que eu gosto muito, tá bom? Então, ó, tem mais um aqui, ó. Acidente vascular cerebral. É, entre as principais descobertas, a possibilidade de prevenção de 90% dos riscos de infarto e AVC. A pesquisa feita pela Associação Brasileira da Indústria Farmacêutica, Abifarma, 80 milhões de pessoas tomam remédio sem consultar o médico. Também é uma fonte da revista Abifarma. Quantas pessoas estavam envolvidas quando aconteceu esse AVC com você? Você se lembra disso? Quantos médicos? Quantos fisioterapeutas? Como é que era a sua rotina para poder voltar? Eu passei pelo neuro, né? Sim. Passei pelo cirurgião, porque eu perdi o movimento todo. Sim. Perdi então o movimento. Você chegou a passar por uma cirurgia também. Passei, porque a cirurgia, ela abriu, fiz a cirurgia de medula para limpar meu organismo, né? Porque eu não andava, não falava direito, e através dessa cirurgia da coluna é que voltei a andar. Ah, que delícia. Depois de um ano. É. E olhando pra você, assim, perigosa, vou até chegar aqui pertinho. Quem é que fala que essa criatura teve AVC e tem paralisado? Olha só que delícia isso. E o bom isso. É que não ficou isso. Nenhuma sequela. Isso. A gente gosta assim. Deixa eu voltar aqui na Ruth. Olha só, tem mais uma aqui, ó. Ah, então, eu já ia perguntar ali pra Raquel e já chegou mais um dado aqui, ó. Autoestima. As brasileiras não têm real crença na própria capacidade. Ausência de autonomia financeira, 24%. Autonomia sexual e corporal, 23%. Liberdade de pensamento e expressão, 22%. Representatividade, 16%. E conexões sociais, 15%. E a falta desses elementos faz com que 20% das mulheres se sintam com uma baixa autoestima. Site é da Universia 2020. Autoestima, como é que é isso hoje para você, querida? Fala um pouco. Bom, hoje a minha autoestima é outra, né? Lá em cima. Lá em cima, com certeza, porque era um dia após dia de vencer batalhas, vencer preconceitos, vencer obstáculos. E é bem verdade que na época eu tive um complexo de inferioridade, né? Tive aí um princípio de depressão. Eu não fui diagnosticada com. Mas hoje a gente tem aí um conhecimento, a gente entende que na época eu tinha depressão, porque eu não saía de casa. Eu achava que ninguém gostava de mim. Então, agora nessa parte eu já gostei do fervo aí, que você achava que não, ninguém gostava de você. E hoje você é a mãe da Sara e da Priscila. Como é que começou o buchicho do seu romance aí pra essas duas filhas chegarem? Conta um pouquinho também, gente. A gente gosta de saber dos bastidores, dos beijos na boca, entendeu? A gente gosta de saber. Conta aí. Bom, eu conheci meu esposo, já tem 7 anos que nós estamos juntos. Foi num congresso que eu cantei lá na igreja e ele tava lá e assim. Foi um período difícil também, a aceitação da família dele. Algumas pessoas, graças a Deus, aceitam, outras não. Mas, graças a Deus, assim, foi um período muito bom. Estamos casados há 5 anos e eu estou muito feliz. Qual é a idade das meninas? Oi? A idade das meninas? A Priscila tem 1 ano e 6 meses. Chegou recentemente. Sara tem 3.
Legal isso, legal. Você chegou, tem recadinho já? Tem recadinho? Chegou um recadinho aqui, ó. O José de Barra Mansa. Irmã Célia, acompanhamos de perto tudo que você passou. Realmente, você é uma mulher de fé. Mas, irmã Célia, mas quem é? A Celinha é delícia aqui. Irmã Célia, eu falei, gente, mas quem é a Celinha? É a Celinha, porque tá no diminutivo aqui. Deixa eu te falar, você passou por... Você tem mais recadinho? É muito recado, gente. Olha que chique, Karina e Marcelo, da cidade de Barra Mansa. Raquel Costa, amiga, você é um exemplo de amor, fé e superação. Você é um milagre vivo que inspira muitas pessoas. Obrigada por me permitir fazer parte da sua vida e ser madrinha de uma das suas princesas. Amo você. Olha, Karina e Marcelo, me mandando beijo pra você aqui. Tem mais aí, gente? A Alice e Lucas, da cidade de Barra Mansa. Celinha, que a cada dia o Senhor possa te fortalecer, de te dar saúde e força, titia do coração, testemunho importante, sempre conscientizando as pessoas que a vida é linda e que é importante viver. Olha o recado. Tem mais, tem a Aline Robson, da cidade de Barra Mansa também. Minha sogra, eu sou testemunha viva do que a fé fez em sua vida. Jesus é maravilhoso, essa mulher teve muitos motivos para desistir, mas pela fé, prosseguiu em frente honrando o nome do Senhor. Beijo grande, grande, beijo grande e sucesso. Olha só, Aline, que delícia. Tem mais? Hein? Tem mais? Intervalo já? Ah, não dá nem tempo de fazer uma pergunta aqui pra minha amiga? Então eu faço no terceiro bloco, não tem problema não. Fica com meus anunciantes e eu volto com o último bloco de Tá Aí Para Todos aqui na Tela da Band. Sai daí não, criatura. Dois palitos, eu tô de volta, vai. Foi um intervalo rapidinho, nós estamos de volta ao vivo aqui na tela da Band e, infelizmente, o nosso último bloco e eu já tenho um recado para você. Olha só, o programa Mulher Melhor realizará no dia 2 de outubro de 2021, que vai cair sábado agora, das 8 ao meio-dia, a terceira caminhada de Outubro Rosa, na cidade de Itaperuna, tá bom? O evento tem como objetivo, gente, sensibilizar o maior número de mulheres sobre a importância da conscientização e prevenção do câncer de mama. E no dia 7 de outubro, quinta-feira, as responsáveis por esse projeto estarão aqui na minha tela para nós falarmos sobre esse assunto que é de suma importância para você, mulher. Tá bom assim? Beijo, beijo, beijo. Obrigado aí. Obrigado pela participação. Já chegou o recado? Meu pai eterno, olha só. Olha, gente, elas estão igualzinha a Laila Barros comprando as redes sociais. Vocês sabem disso, né? Ó, Mônica Andrade, da cidade de Barra Mansa. Belíssima reflexão, Ruth. E que belos conselhos. Nos libertar das amarras que nos prendem à dor, tristeza, que são sempre nossos desafios. A Mônica Andrade mandando abraço para você aí. Tá bom? Tem mais aí? A Janete Silva, de Barra Mansa. Belas palavras. Minha sobrinha Ruth. Isso é domínio próprio. Eu por mim e eu para mim. Beijo grande e sucesso na sua vida. Olha que chique. Tem mais? Tem a Ariane Arruda, de Barra Mansa. A Raquel é uma bênção, suas filhas e seu esposo. Que Deus continue abençoando muito sua vida. Tem uma história linda de superação. E provou para muitos que o sonho existe para quem luta. Você é guerreira, além de ter uma voz linda. E nós já vamos ouvir a voz dela aqui no finalzinho do programa. Segura aí. Tem mais recado? Ah, não. Só tem meu beijo no corpo aqui agora, entendeu? Você foi convidada ontem, parece que eu vi nas suas redes sociais, você falando que estaria hoje aqui no programa. Você foi convidada para fazer uma palestra ontem. Como é que funciona isso? E parece que você também tem um trabalho com as mulheres nas redes sociais, no WhatsApp. Fala um pouquinho disso daí. Deixa eu ver como é que é. Sim, a palestra ontem foi falando um pouquinho sobre psicologia em home care, que é uma abordagem que está surgindo, né? Ainda é muito pouco difundida, que é justamente atrelada aos pacientes que estão acamados, como é o exemplo, né? Uma paciente, por exemplo... Como foi o exemplo dela? Hoje ela não é mais. Hoje, minha filha, ela comeu perna de cachorro. Ela sai andando pra tudo quanto é lado na cidade. É um perigo. Segura a Celinha, gente. Segura a Celinha. É o paciente que tem alguma questão, né, que deixa ele acamado, seja
devido ao nascimento ou alguma questão, algum acidente, AVC, qualquer questão que acontece, esse paciente é acompanhado por uma equipe multidisciplinar, né, fisioterapeuta, médico e também o psicólogo. E ontem eu estava falando para um grupo, ensinando um pouquinho aí sobre o home care. Tá. E aí, em relação a esse projeto, né, eu sou apaixonada pela autoestima, porque isso mudou minha vida, né, eu tinha autoestima muito baixa. Por quê? Você pode falar o motivo? Sim, sim. Qual? No meu caso, era muito atrelado ao autoconceito, a forma como eu me via fisicamente, né, de me achar inferior às outras pessoas. E aí mas foi... de que forma? Com esse corpo que invejável, que todo mundo quer ficar com seu corpo, a sua cara não queima não, psicóloga? Ah, não, gente, eu tenho que falar. Olha só, menino, o bofe tá ali, ó, passando mal, te olhando de baixo em cima ali, ó. Olha só, o namorado dela tá aqui, namorado, noivo, o que é? Namorado. É? Namorado tá aqui olhando o corpão dela. Aí você com essa saboneteira maravilhosa, que... ah, para, eu não vou continuar esse assunto contigo, não. Eu não sou obrigado. Mas o que é eu tô verdade. Sentindo no seu corpo não é ódio, é uma coisa pior, que eu queria estar com essa barriga chapada, eu não tô. Mas é verdade, é verdade. Hoje eu consigo gostar das minhas características, né? Mas anos atrás, principalmente na minha adolescência, as características do fenótipo negro me incomodavam muito. Nariz largo, cabelo cacheado. Hoje em dia, né? Hoje é influência na moda, meu amor. Exatamente. Para, tem que aturar. Hoje em dia, né? Eu entendo, né? E gosto de mim como mulher negra, né? Não aliso mais meu cabelo. E aí foi toda uma construção, terapia, estudo, para hoje eu conseguir desenvolver minha autoestima e levar isso para outras mulheres. Delícia, delícia. Eu quero falar mais sobre esse assunto em breve e quero que você veja as mulheres que você acabou influenciando e tiver uma autoestima elevada e traga mais duas pessoas para vir falar comigo aqui, tá bom? Como que a música entrou na sua vida, hein, Delícia? Ah, foi no berço, né? Ah. Desde criança eu gosto de cantar, até na época do complexo, da depressão, eu só cantava dentro de casa, dentro do guarda-roupa, dentro do armário, eu não cantava na igreja. A minha mãe sempre me incentivou a cantar, sempre me incentivou a ir na igreja para cantar, e aí eu comecei com 15 tá anos, começo com 40. Legal, legal, legal. Celina, deixa eu perguntar uma coisa. Que mensagem você pode deixar para as minhas telespectadoras para não desistirem quando forem acometidas de um fato como foi o seu? Então, a mensagem que eu deixo é que as pessoas tenham mais fé, né? E que acredite também na fisioterapia, né? E acredite muito em Deus, porque Deus, ele move todas as situações, porque ele é o Deus do impossível. Isso. E tudo é possível no que crê. Então, se nós tivermos essa fé e acreditar, nós vamos conseguir. Ah. Hoje eu não paro. Todo ano eu tô viajando, vou pra praia, vou pra um monte de lugar. Alguém precisa parar a Celinha, comeu perna de cachorro. Ninguém Mas, aguenta a Celinha. Graças a Deus, não tem sequela alguma, né? Através desses médicos, através de psicólogo também, né? Fisioterapeuta. E para a glória de Deus, estou aqui de Que pé. Delícia, delícia. Olha só, gente, eu perguntei a Raquel, se ela já havia feito algumas cirurgias. Quantas cirurgias você fez, querida? Ah, inúmeras. Foram bastante. Principalmente quando eu estava internada no hospital, que eu fiquei internada por 9 meses, assim que eu nasci. Uhum. E aí ali... Já começou no berço mesmo. No berço. Eram várias cirurgias. Existem cicatrizes em mim que eu nem sei por que elas estão. Porque na época, como a gente não tinha muita instrução, então a gente chegava, minha mãe chegava lá no hospital, e eu já estava operada. E as últimas foram a amputação da perna, porque eu andava de joelho, e cirurgia plástica, e as últimas e últimas mesmo foram as cesáreas, né? Uhum. Que foram as melhores. Legal, legal. E assim, nenhuma das suas filhas nasceram com nenhuma deficiência? Nenhuma, graças a Deus. Que delícia isso, né? Legal. São bem suculentas, bem saudáveis. Isso é divina providência, meu amor. Isso é quando, não é verdade? Então, deixa eu fazer. Eu acabei de conversar com ela aqui nos bastidores. Eu queria, já que eu tenho vários conhecidos, vocês dentistas que adoram de vez em quando ter um espaço aqui no Tá Aí Para Todos, que eu faço questão de ter bons profissionais,
Eu queria que um de vocês fizessem contato aqui com a minha produção, que já passaram aqui falando sobre harmonização facial, sobre cuidados bucais. Então eu queria que vocês se pronunciassem, que eu queria ver se a gente consegue uma reconstrução bucal para ela, viu? Porque ainda falta ainda para a autoestima dela ficar melhor, ainda mais que ela canta também, então ela precisa ter mais uma valorização no rosto dela. Faça o contato com 998-28-7070 e a gente conversa e eu queria ver se eu consigo encaminhar ela para um profissional da área aqui. São 73 cidades. Impossível que nenhum de vocês vão se pronunciar, tá bom? Recado dado? Lógico que sim. Tá bom assim? Ela já pode cantar, gente? Como é que é? Pode? Então, olha, muito obrigado pela sua audiência aqui na tela da Band. Obrigado a presença de vocês três. Belas histórias. Meu amor, eu vou embora, mas eu quero música aqui na minha tela, tá bom? Beijo, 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 beijo. E amanhã, sexta-feira, tem mais música na tela da Band? Lógico que sim. A gente gosta desse fervo. Música, por favor. Beijo. Tchau, gente. Até amanhã. Vai. Deus não rejeita oração, oração é alimento. Nunca vi o justo sem resposta ou ficar no sofrimento. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Quando Ele estende as suas mãos, é hora de vencer. Então louve, simplesmente louve. Tá chorando, louve, precisando, louve, tá sofrendo, louve, não importa, louve, seu louvor está dos céus. Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordena os anjos pra contigo lutar. Ele abre as portas pra ninguém vai fechar. Ele trabalha pra o que nele confia. Caminha contigo de noite e de dia. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor. Com muito louvor. Com muito louvor. Com muito louvor. A gente precisa entender o que Deus está falando. Quando Ele fica em silêncio, é porque Ele está trabalhando. Basta somente esperar